Oi, gente, estou aqui para ensinar esta fofurinha para vocês. Olha, é uma necessaire. Pode ser uma bolsinha para colocar óculos, para colocar celular. Você pode fazer ela na horizontal. Então dá para variar bastante. A ideia é ensinar esse lindo pontinho e este coração. Olha, esse coração, eu fiz um mimozinho aqui com ele. E com qualquer coração, a gente pode fazer um monte de mimo, né? Pode fazer um chaveirinho, pode enfeitar uma boneca, enfeitar uma bolsa. Ou simplesmente espetar num palitinho e dar de presente para alguém. Então, um coração pequenininho assim vai ser sempre bem-vindo. A ideia foi pro Dia das Mães. Eu sei que tá muito em cima da hora, mas eu tenho certeza que você vai aproveitar este projeto para muitas coisas. Espero que goste. Eu vou mostrar para vocês o material que a gente vai usar para poder fazer essa bolsinha com este coração. Então, vamos usar uma tesourinha, uma agulha de tapeçaria, uma agulha de crochê, eu usei número 2,20, 4 cores de linha, eu usei a linha amigurumi. Usei essa daqui, que é 7625. Usei essa mostarda, que é uma linha nova, uma cor nova que eles lançaram, 7030. Usei este bordô, que é 7136. E usei esse cru, que é 8176. Aqui tem um coraçãozinho, aqui a bolsinha. E este é o material que precisamos. E um pouquinho de enchimento para colocar no coração. Vamos começar com o nozinho inicial e vamos fazer 18 pontos, 18 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, vamos começar com 18 correntinhas. Eu vou pular o meu primeiro ponto e vou, no segundo, já fazer um aumento. Então, 1. E 2 no mesmo ponto. Aí agora até lá no final vou fazer 15 pontinhos, 2, 3 pontos baixos, 4, 12, 13, 14, 15. Aí, olha, sobrou um pontinho. Eu vou fazer um aumento aqui, ó. Vou fazer 1, 2. Agora eu viro e vou tecer do outro lado da correntinha para fazer a base da minha bolsinha. Então, olha, eu vou pegar no mesmo ponto onde eu fiz o aumento. Aqui tem uma dica. Normalmente, quando a gente pega no mesmo ponto, fica esse buraco aqui no fundo, porque são 4 pontos num ponto só. Então, eu gosto de pegar aqui, olha, do lado do nozinho, para poder não ficar um buraco tão grande. Passo o nozinho para baixo e vou fazer 2 pontos. 1 e 2. Agora, ó, já fiz minha voltinha, tá vendo? Não ficou o buraquinho. E vou fazer 15 pontos até chegar lá do outro lado. 15 pontos baixos. E eu, outra dica é o seguinte, eu não gosto de pegar nessa alcinha aqui, ó. Eu normalmente eu pego no buraquinho que é a interseção desses 2 pontos. 1, 2, 3, 8, 9, 10, 14, 15. Chegamos aqui ao final, olha. A gente chegou no lugarzinho onde eu fiz os primeiros aumentos, meus 2 aumentos aqui. E eu vou ter que entrar nesse ponto e fazer mais 2 aumentos. Aí vai acontecer a mesma coisa que aconteceu do outro lado. Se eu pegar exatamente no mesmo ponto, que é aqui, olha, vai ficar um buraco.
Então, eu vou pegar só nessa linhazinha de cá, ó. A linha de fora. Vou fazer um aumento. Porque assim, ele... Essa linha de dentro vai tampar o buraquinho. Não vai ficar com um buraco. Então, agora, olha. Eu tenho 15 de um lado, 15 do outro, 30. Fiz dois aumentos aqui, 34. E dois aumentos aqui, 38. Então, eu tenho uma carreira com 38. Eu vou subir a minha bolsinha com 38 pontos. Se você quiser ela mais larga ou mais estreita, aí você que vai definir a quantidade de pontos que vai ter aqui. Então, vamos lá. Tirei meu marcador. Fiz meu primeiro ponto. Marquei de novo. Agora, eu vou fazer um ponto em cada ponto. Acho que aqui não tem mistério. Essa linha que eu estou usando é uma linha amigurumi, que eu já falei com vocês, na cor 7030. É uma cor nova que chegou. Eu acho que faltava um mostarda, né, na cartela de cores da amigurumi. E veio esse mostarda aqui, super legal. Na voltinha aqui, porque agora vai começar a subir. Vamos chegar lá no final para eu mostrar só essa carreira para vocês e depois eu acelero aqui e volto quando eu completar as 5 carreirinhas desta cor para vir com o desenho, né? Aqui, ó. Então, aqui, olha, aqui é o avesso e vai ser o centro da bolsinha, ó. Aí, nós vamos agora subir, eu já subi uma, vamos subir mais 4 carreiras, aí eu volto aqui com vocês. Subi as minhas 5 carreirinhas. Aqui vai outra dica, porque muitas vezes... Se você abrir seu... Olha aqui, você vai identificar que aqui, olha, é a correntinha inicial. Tá vendo que tem para um lado e para o outro aqui o pontinho? Então, nós vamos contar, olha, 1, 2, 3, 4, 5 de cá, 1, 2, 3, 4, 5 de cá. Se você tiver dúvida, abre ele e conta direto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa maneira de contar direto é legal até, porque às vezes você não coloca o marcador e termina do lado errado, aí você vai ver que tem que sempre dar número par, né? Então, olha, fizemos 5 carreirinhas. Mas eu achei fino. Então, eu vou fazer 7 carreirinhas, que eu acho que vai ficar melhor. E eu tava fazendo as contas aqui pro meu desenho. Você vai ver que depois 7 carreirinhas serão necessárias pra gente fazer um desenho quando a gente tá fazendo uma bolsinha que iniciou com 18 pontos. Nós vamos começar a montar o desenho da bolsinha. Nós temos 38 pontos ao redor, né? 38 pontos vai dar 19. Então, 19, eu quero dividir essa parte aqui da frente da bolsinha por 3, porque o meu desenho, eu quero que ele tenha 3 partes aqui. Vocês vão ver no final. Então, 19 não dá para dividir por 3, mas 18 dá. Então, eu vou separar 18 pontos, porque eu vou trabalhar o desenho só em um lado da bolsinha. Vou trabalhar aqui e não vou trabalhar aqui. Então, eu vou separar 18 pontos aqui, eu vou mudar de cor e começar o meu desenho. Vamos lá, então, para vocês entenderem? Olha. Como eu vou mudar de cor, eu não vou fazer o arremate sem o degrau. O arremate sem o degrau é um vídeo que a gente tem aqui disponível, mas eu acho que nesse caso aqui não vai ser necessário. Como eu já vou começar com o branco, eu só substituo a minha última argolinha do meu último ponto aqui pelo branco. E vou começar a tecer.
Para eu não precisar dar o nozinho aqui por dentro, eu vou abraçando eles aqui, que não precisa nem você fazer o arremate. Então, eu defini os 18 pontos aqui na frente. Vou começar com este primeiro aqui. Então, eu vou fazer o primeiro pontinho. Olha, eu tô abraçando o mostarda e o branco. Vou fazer o primeiro ponto baixo normal, pegando na carreira de cima. O segundo ponto, ao invés de pegar na carreira de cima, eu vou pegar na carreira logo abaixo. Deixa esticar para não ficar enrugando. Tem que ficar essa linha. O próximo ponto, vou contar um, seria aqui, não pego aqui. Já peguei aqui nessa carreira, na carreira anterior, e agora eu vou... Na carreira anterior, não, no ponto anterior. Então, vou pegar na de baixo. Eu vou descendo, olha. E vou esticando para poder fazer o desenho. Na próxima, eu vou pegar mais um. Um, dois, três. Vou lá no quarto, lá embaixo. Deixo esticar e pego ele. Aí, no outro... Que seria esse. Agora aqui, gente, alguma coisa que você tem que tomar cuidado, olha. Tá vendo? Este daqui corresponde a este ponto. Este corresponde a esse ponto. O ponto vai ficando escondidinho, mas eu tenho que tomar cuidado pra eu não pular. Pra eu identificar direitinho o meu próximo ponto. Não pegar essa carreira, por exemplo. Então, agora, olha aqui. Eu vou contar. Um, dois, três, quatro. Então, agora eu vou lá no quarto, ó. Outra coisa que eu tenho que prestar atenção, essa argolinha aqui, ó, ela tem que estar apertadinha. Então, na hora de eu descer, eu não posso deixar essa argolinha aqui esticar, ó. Eu tenho que levar lá embaixo, essa daqui que tem que esticar na volta. Aí, eu vou descendo, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora, o sexto. Eu vou descer um, dois, três, quatro, cinco. Eu vou descer seis pontinhos. Na hora que eu puxo, olha, na hora que eu puxo, eu viro pra que fique a minha linha retinha. E agora eu vou recomeçar o meu ponto baixo aqui da base, olha. Então vai ser um aqui. Dois aqui. Então, no terceiro ponto, um, dois, vou lá na terceira carreirinha de baixo. Cheguei nos meus 18 pontos. Formando o meu desenho na parte da frente da bolsinha. Então, agora, eu posso cortar essa linha que eu vim abraçando aqui por dentro. Essa primeira aqui, depois eu vou... colocar, fazer um arremate mais bem feitinho aqui dentro, na hora que a gente terminar. E eu completo a minha carreira. Com um ponto baixo em cada ponto. Vinte pontos. Que vão ser os 20 mais os 18 aqui da frente, que vão dar os 38 pontos da carreira. A nona carreira, que é a primeira carreira depois desse desenho que a gente fez, pegando normalmente, olha, nos pontinhos, fazendo os 38 pontos com um em cada ponto. Dois, três. Aí agora aqui tem uma dica, ó, quatro, cinco. Aquela linha que eu deixei aqui, olha, que eu falei que depois eu arrematava ela, aqui agora, ó, é um momento de eu poder abraçar e eu já
ela já fica arrematada, olha. Eu entro aqui, passo por baixo da linha para poder abraçar as duas e já vou arrematando. Aí é menos um arremate que eu tenho que fazer no final. Então, esta daqui é a minha primeira carreira de 38 depois do desenho, ou seja, a minha nona carreira. E eu vou fazer, contando com ela, 7 carreiras do branco. Uma é a carreirinha que a gente fez o desenho. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carreiras. Então, agora eu vou passar para minha terceira cor da mesma forma. Vou separar os 18 pontos da frente, né? Seguindo aqui o mesmo pontinho onde eu comecei a carreira anterior. Olha, eu sigo aqui porque o crochê entorta um pouquinho, né? E aí, da mesma forma, olha, eu tiro primeiro, o último, tiro o último pontinho, dou a laçada e já começo a tecer. Vou fazer um pontinho baixo no primeiro ponto e aí eu já desço uma carreirinha, olha. Em vez de ser aqui, é na carreira de baixo. No próximo eu desço mais uma, então 1, 2, 3, viro aqui para não ficar torto, no próximo eu desço mais um, 1, 2, 3, 4. Agora eu começo o desenho de novo, olha. Lá em cima, o primeiro. 1, 2, desço uma. Desço 3 agora, né? 2. Eu desço 2 carreiras, eu conto 3 pontos. Por isso que às vezes eu falo 2, às vezes eu falo 3. Mas vamos combinar assim, ó. É o ponto da vez e desço a quantidade. Então, eu vou contar aqui, ó. No terceiro ponto, eu vou contar... 1, 2, 3. E no sexto, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não ficar apertadinho aqui. Mais uma vez o sexto. Aqui tem que ficar apertadinho. Então, quando eu desço, eu tenho que ir junto lá para ele não esticar, ó. Só essa daqui que tem que esticar. E para ela ficar retinha, eu mudo aqui o lado que eu entro com a agulha. 6. Agora eu vou fazer começar de novo. Eu vou completar essa carreira com o bordô e depois eu vou subir mais 6 carreiras, que com essa vai completar 7 para eu poder colocar a próxima cor. Então, aqui, depois que eu terminei o sexto, eu faço aqui o meu primeiro, olha. E vou seguindo pela parte de trás. Já que esse branquinho, eu vim com ele até aqui, olha, passando por dentro, tá vendo? Eu vou continuar passando com um pontinho baixo aqui por dentro, abraçando ele. Aqui, ó, pontinho baixo que eu digo é na carreira normal. Mas eu vou passar por baixo dessa linha branca, que aí ela já fica arrematada, como a gente fez da outra vez. Então, eu vou subir as 7 carreiras e volto aqui com vocês. Então, eu concluí a quantidade de carreiras para chegar no tamanho que eu queria. Eu estou fazendo aqui um porta celular para o tamanho do meu celular, que pode ser um porta óculos. Aí, essa quantidade de carreiras, de cores, vai depender da
da quantidade, do tamanho que você quer chegar, né? Nessa última carreira, olha aqui o que, que a gente vai fazer. Não vamos fazer 7 a princípio, nós vamos fazer 1, 2, 3, 4, 5 carreiras e agora nós vamos trabalhar com o forro da minha necessaire, tá bom? Da minha bolsinha. O forro, eu vou cortar um tecido do tamanho um pouquinho, olha, um pouquinho maior que ela. E eu já virei do avesso, olha, e passei uma costura aqui, aqui ou aqui. Quem tiver máquina, passa a máquina, quem não tiver, faz a mão mesmo. Eu vou dar uma dobradinha aqui na ponta. E aqui nessa dobradinha, eu vou fazer um pontinho cadeia do bordado. Eu vou utilizar uma linha um pouquinho mais fina. Quem conseguir, pode usar também a própria linha amigurumi que você está usando, mas eu acho que fica muito grosso, não, fica mais difícil de entrar no tecido. Então, dou uma dobradinha aqui, aqui nem precisa de acabamento, não vai aparecer. E vou entrar aqui, tá minha lateral, vou começar aqui, ó, dei um nozinho na ponta, vou entrar por baixo e vou começar o meu ponto cadeia. Meu ponto cadeia, olha, gente, como que ele funciona. Eu entrei aqui, eu vou sair com a agulha um pouquinho atrás dele e vou andar um pouquinho pra frente. Esse ponto cadeia é o mesmo que é o correntinha no crochê. Então, você tem que tentar fazer ele no mesmo tamanho durante todo... Aqui, ó, tá vendo? Ele fica o pontinho, ups, correntinha. É como eu faço os olhinhos da boneca. Então, aqui, ó, entrei um pouquinho atrás, quase no mesmo lugar. Saio um pouquinho na frente, na mesma distância, né? Passo a minha linha por trás da agulha e puxo. Vai fazendo as cadeias aí, ó, as correntinhas. E assim eu vou contornar em volta do meu forrinho todo, lembrando sempre de pegar o lado avesso. Depois que eu terminar, eu volto aqui com vocês. É, a quantidade de pontos aqui, o ideal é que tenha a mesma quantidade de pontos aqui. Só que pra gente ficar medindo isso é muito complicado. Então você tenta fazer os mesmos pontinhos mais ou menos do tamanho do seu ponto, que normalmente dá certo. Eu já contei o meu aqui, o meu deu um a menos. Então, quando dá aqui a menos, você vai ver que na hora de encaixar os pontinhos daqui, da bolsinha com o forro, eu vou ter que repetir algum pontinho em algum lugar aqui no forro, né? Mas se der a mesma coisa, ótimo, você faz um por um. Se este daqui estiver maior, tiver mais pontos, eu tenho que repetir algum pontinho na cestinha. Então, vamos lá para vocês entenderem? Eu fiz aqui 1, 2, 3, 4, 5 carreiras da última cor e vou fazer a sexta agora pregando meu forro. Então, eu ponho o forro aqui dentro da minha cestinha, põe de qualquer jeito, porque depois, quando a gente colocar alguma coisa aqui dentro, o forro chega no lugar. Coloco ele lateral com lateral, né, pra ficar bem acabadinho aqui. Lateral com lateral. E vou começar a tecer no crochê. Então, eu vou pegar o meu pontinho da vez, que é o da carreira aqui, e vou pegar o meu pontinho que eu fiz lá dentro, olha. A costura tá aqui, vou pegar meu primeiro pontinho aqui, ó. Consegui ver? Conseguiu ver? Então, aí eu vou, laço, passo em todo mundo e completo meu ponto. Aí eu vou, olha, o segundo na bolsinha, procuro meu próximo ponto lá e faço meu ponto. E assim eu vou contornar a minha carreira toda, olha, pego um aqui,
pego o double, o do forro e completo. Eu contei aqui, no meu caso, como eu tenho um a menos aqui, eu vou ter que repetir e eu escolho o lugar que eu devo repetir. Por exemplo, eu posso repetir aqui, fazer dois aqui pegando o mesmo ponto do forro. Vocês querem ver? Então, olha aqui, entrei no próximo ponto da bolsinha, entrei no ponto seguinte do forro, lacei e completei o ponto. Agora, eu pego no ponto seguinte da bolsinha e eu vou lá repetir o meu ponto do forro, porque no meu caso ficou com um pontinho a menos. Se você tiver com os pontos corretos, você continua seguindo. Então, eu vou contornar toda a volta aqui, chegar até o final e volto com vocês. Olha aqui como que fica bem acabadinho. Ó. Cheguei aqui no final, na minha sexta carreira. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora, eu vou fazer mais uma carreira ao redor. Eu gosto de pregar o forro na penúltima carreira para o forro ficar mais escondidinho. E se você quiser colocar algum acabamento, um fecho, alguma coisa, você tem espaço aqui para poder colocar. E a minha bolsinha tá pronta. Esse arremate aqui, eu tenho ele detalhado aqui em um vídeo explicando para vocês como faz. Para perder esse degrauzinho, né? Pula um, vai para o próximo, entra de fora para dentro, volta por cima, saindo para dentro, e aí eu puxo o tamanho mais ou menos na tensão do seu ponto. Vamos iniciar o coração com um anel mágico com um anel mágico com 6 pontos. Na segunda carreira, vamos fazer 12 pontos, ou seja, um aumento em cada ponto. Entro no meu primeiro ponto. Faço um aumento, um, outro no mesmo ponto e coloco o meu marcador. Vou continuar essa carreira com um aumento em cada ponto. A minha terceira carreira vai ser com 15 pontos. Então, tiro o marcador, faço o meu primeiro ponto, marco de novo e vou fazer 15. Para eu fazer 15, eu vou fazer 3 pontos e um aumento. Então, já fiz o primeiro, vou fazer o segundo, o terceiro e um aumento. De novo, 3 e um aumento. 1, 2, 3 e um aumento. Depois, de novo, 1, 2, 3. E um aumento. E agora, na quarta carreira, eu vou repetir uma carreira de 15, ou seja, um ponto em cada ponto. Tiro o marcador, faço o primeiro, marco de novo, 1, 2, 3, 13. 14, 15. Esse daqui vai ser o meu primeiro ladinho do coração. Então, agora eu vou cortar. E com uma agulha de tapeçaria, eu vou fazer o arremate.
deste lado do coração. Puxo a linha. Falo que esse arremate tem aí um vídeo no YouTube que explica ele detalhado. Eu pulo meu próximo ponto, vou no ponto seguinte, puxei e volto no último ponto onde eu terminei. Aí eu puxo ele, aqui ó, e ele fica arrematadinho, perdendo aquele degrauzinho. Eu vou só virar do avesso e dar um nozinho aqui para ele ficar firme, não soltar. Então, está pronto o primeiro ladinho do meu coração. Agora eu vou fazer o outro e volto aqui com vocês pra gente emendar. Voltando aqui, agora eu tenho as duas partes prontas. Então, eu fiz a primeira parte com vocês e fiz uma segunda parte igualzinho eu fiz a primeira, né? Com anel mágico com 6, passa para 12, depois uma de 15 e a outra de 15. Só que a segunda parte eu não cortei, porque eu vou emendar na primeira parte que eu já fiz. Então, aqui, ó, eu estou com a agulha na segunda parte. Vou fazer um, dois, três, quatro. Vou fazer minha quinta carreira. Eu, com a agulha onde eu terminei minha segunda parte, eu vou introduzir aonde eu fiz arremate, ou então próximo de onde eu fiz arremate, para eu poder aproveitar essa linha aqui. Vou pegar a minha agulha e vou entrar aqui, olha, no meu pontinho da primeira parte que eu teci. Ó, e vou continuar tecendo. Então, eu vou fazer os 15 pontos da parte 1. Para não ter problema, essa emenda aqui no meio que costuma dar problema, eu vou colocar o marcador no meu primeiro ponto. Então, agora eu vou fazer os 15 pontos, 2, 3, da primeira parte que eu teci. 13, 14, 15. Agora, olha, eu cheguei aqui no meio. Eu tenho que voltar pro local, para a segunda parte que eu teci, para poder unir os dois ladinhos. Então, aqui que é o momento de você prestar atenção. Existem duas maneiras de você achar o ponto aqui que você tem que pegar. Uma delas é contar de trás para frente. Ou seja, esse daqui, o meu marcador, foi o primeiro ponto desse lado. Então, se eu começar a contar daqui, olha, do pontinho do lado dele, eu vou chegar nos 15 pontos de cá. Quer ver? Ó. Aqui é o marcador. Então, aqui é o marcador. 1, 2, 3, 13, 14, 15. Então, este daqui, olha, é o ponto onde eu tenho que entrar. Outra maneira de ver, olha, é aqui. Eu vou ver que este ponto aqui, ele já foi utilizado. Então, meu próximo é aqui. Só que vai acabar ficando um buraquinho aqui nesse meio, que depois eu tenho que fechar ele. Para poder minimizar esse buraquinho, o que eu vou fazer? Eu vou passar a agulha por esse aqui, como se eu fosse fazer uma diminuição, mas eu não posso fazer esse ponto, porque senão vai aumentar o número de carreiras. Então, eu pego só essa alcinha do ponto que ele já foi usado, então não vou usar ele, laço, entro no meu ponto normal e completo o meu pontinho, que é o primeiro ponto deste lado de cá do coração, que é o segundo lado que eu teci. Então, fiz um e vou fazer os 15 daqui. 1, 2, 3, 13, 14, 15. Então, agora, olha, eu terminei a minha quinta carreira com 30 pontos, que são 15 do primeiro ladinho que eu fiz e 15 daqui e 15 daqui. Agora, para esse monte de linha não ficar incomodando a gente, eu vou colocar elas aqui para dentro, o inicinho do anel mágico de cá, o inicinho do anel mágico de cá
E essa linha aqui, olha, que foi a que a gente fez o arremate, eu vou trazer ela pra fora. Porque ela depois vai me ajudar a fazer o acabamento aqui do coração. Então, eu fiz a primeira carreira de 30 e vou fazer mais uma carreirinha com 30 pontos. Tiro meu marcador. Faço o primeiro. Marco de novo. E vou fazer 30 pontos nessa carreira. Prontinho. Terminei minha sexta carreira. Com um ponto em cada ponto. E agora eu vou passar para minha sétima carreira, que eu vou passar de 30 para 25. Como que eu vou fazer? Eu vou fazer 4 pontos e uma diminuição. Então, eu faço o primeiro, ponho meu marcador, fiz um. O segundo, 2, 3, 4. Vou fazer a diminuição devagar aqui, para quem não sabe ou não conhece este tipo de diminuição. Então, aqui, ó, eu pego a alcinha de fora do primeiro, a alcinha de fora do segundo, laço, passo em 2 e laço e passo mais 2. Agora, eu vou repetir mais uma carreira de 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Minha oitava carreira com um ponto em cada ponto. Vai dar 25 também, né? Vou fazer e volto aqui. Pronto, terminei minha oitava carreira com 25. Agora, eu vou passar para 20. Para passar para 20, eu vou fazer 3 pontos e uma diminuição. Então, fiz o primeiro, marquei, 2, 3 e uma diminuição. Dois, três e uma diminuição. Aí, cheguei em 20, né? Agora, eu não vou repetir. Vão ser 2 pontos e uma diminuição. Então, 1, 2, vou marcar aqui meu primeiro e uma diminuição. Nesse momento, eu vou encher um pouquinho. Eu fiz a minha primeira carreirinha de 15 e eu vou encher um pouquinho. Não vou encher muito para não me atrapalhar a tecer aqui. Mas eu já vou encher, que já vai dando o formato para ele. Olha só. Agora eu vou repetir a minha carreira de 15. Terminamos a 11ª com 15, um ponto em cada um. Estamos quase terminando o coração. Aqui no final, gente, vocês vão ver que tem um macetinho para fechar, para ele ficar com a pontinha bem bonitinha. Então, agora, de 15, nós vamos passar para 10. Então, vai ser uma diminuição de 15 para 10, vai ser 1 e uma diminuição. 1 e uma diminuição. 2. 9, 10. Nem marquei, né? Porque a carreira é pequenininha. Nós fomos contando juntos. Então, aqui, ó, vou terminar de encher. E nós vamos para a última carreira do coração, que vai ser, que eu vou passar para 5. A de 10 também eu não vou repetir. Eu já vou passar para 5. Vou encher mais, pra ele ficar bem cheinho. Depois que eu faço a carreira de 5, eu gosto de encher mais um pouco, mas aí tem que ser com um pauzinho bem fininho para conseguir entrar dentro do buraco. Buraquinho.
Olha, tá com um formatinho bonitinho. Então, agora eu vou fazer a última carreirinha, que vão ser 5 diminuições. Então, aqui eu não vou marcar de novo, não, ó, só que a gente tem que prestar muita atenção. Vamos lá. 1, 2, 4 e 5. Você pega um pauzinho que ele, de preferência com uma ponta assim, ó. Pauzinho desses pauzinhos de churrasco mesmo, que aí você consegue encher. O segredo do coração é deixar ele com um formato de coração, né? Que eu digo assim, com um formato bonitinho, com a pontinha bonitinha. Então, olha, eu acho que ele ficou bem legal. Então, agora como que a gente vai arrematar? Nós vamos cortar. Puxo a linha e, usando uma agulha de tapeçaria, eu vou fechar pegando aqui, olha, todos os pontinhos apenas pelo lado de fora. 4, 5. Aí eu vou pegar e vou puxar que ele vai fechar, ó, tá vendo? Ficou bem fechadinho. Olha só o formatozinho dele. Eu peguei aquela cordinha do coração, passei uma miçanguinha não, olha, essas três bolinhas, dei um lacinho com uma fitinha, amarrei aqui e coloquei aqui para dentro do forro. E para fazer uma gracinha a mais, eu tinha essas duas tagzinhas aqui, ó, escrito "Mãe, te amo", que eu também pendurei para poder dar, fazer um mimo diferenciado. Então, gostou do vídeo? Não é legal? Agora eu quero que você solte a sua imaginação e faça um monte de bolsinhas dessas, variando a cor, variando o tamanho e usando, claro, esse lindinho coração para muita coisa. Olha, eu fiz essas duas coisas. Se você gostou do vídeo, curte, inscreva-se no canal, que toda semana tem novidade. Até a próxima!